Isabel! Ai, que susto! Quem era aquela menina que estava com você? Menina? É, menina que não era. Vocês estavam conversando. Ah, aquela menina lá, né? Sabe o que, que é aquela menina? É uma amiga minha da escola e que por coincidência a gente se encontrou aqui. Mas vocês eram incrivelmente parecidas. Pareciam até iguaizinhas. Ai, nada a ver, Priscila. Você tá inventando coisa. Sabe o que, que é? Você viu de longe e tá criando coisa demais. Vou voltar pra gravação. Tchau. Que é isso? Ela tá querendo me assustar. Mas ela não vai conseguir. Caipiras têm o péssimo hábito de deixar a porta sempre aberta. Nunca foi tão fácil entrar numa casa sem ser convidada. Sai daqui. Isso é jeito de tratar as visitas? Eu vou, mas antes eu quero deixar umas coisas bem claras aqui. Vai falando, Regina. Uma hora alguém vai aparecer e vão te pegar. Você não tem medo, não? Eu não tenho medo de nada. Meu único medo é perder a herança do meu ex-marido. Você não vai ficar com um centavo que era do meu pai. Que seu pai, garota? Onde seu pai? Seu pai? Que você quer? Fala logo. Fiquei sabendo que você trocou de lugar com a Manuela no zoológico. E você, mais do que ninguém, sabe muito bem que eu odeio essas brincadeirinhas. Então, mais uma vez que isso acontecer, não vai ficar barato. Sabe que eu ando percebendo o seu entrosamento com essa caipirada toda. Eu não tenho medo das suas ameaças, Regina. Cachorro que late não morde. Eu não mordo mesmo, faço coisa muito pior. Quer viver aqui nesse fim de mundo? Pode viver. Mas vai ter que jogar conforme as minhas regras. O recado tá dado? Então pode ir embora.